Une autre forme d'interprétation. Há muito tempo atrás, eu pensei em construir um glossário de termos do discurso. E a primeira dificuldade que eu enfrentei foi que os conceitos que me pareciam interessantes entrar no glossário não eram do campo teórico da análise do discurso. E aí entraram, então, junto com essas dificuldades iniciais, outras de com a quem nós íamos recorrer para construir os verbetes. Enfim, passada essa primeira fase, nós decidimos, então, isso foi 2001, que esse glossário seria estritamente do nosso campo teórico do discurso. Quais os conceitos que nas leituras dos bolsistas de iniciação científica, dos mestrandos, dos doutorandos, eram mais recorrentes nas leituras de Adé, ou da francesa ou da brasileira. E aí se fez esse glossário, que já tem mais de 10 anos, já está na terceira ou quarta tiragem, né? E aí eu senti, passado um tempo agora, relendo alguns daqueles verbetes, enfim, como é importante em determinado momento se circunscrever um verbete, um sentido, e falar sobre ele. Ainda que seja isso possa ser datado, né, disso que eu vou falar hoje, daqui a alguns anos se possam fazer algumas mudanças, transformações, e até seria bom que fizesse, é importante que nesse momento o estado da arte possa ser registrado. O que eu penso na análise do discurso, por exemplo, daquilo que me fez entrar na análise do discurso.